together, we can find the solution. Boa noite. Estamos aqui juntos mais uma vez para falar de família, meio ambiente e vida. Vida em abundância. O Partido Social Cristão, PSC, segue em todas as suas lutas os princípios da doutrina social cristã, onde o ser humano vem sempre em primeiro lugar. E vamos começar falando de uma de nossas grandes iniciativas, a Lei Seca, que salva vidas. PSC em Ação. Lei Seca. O PSC conseguiu implantar em todo o país a Lei Seca, um projeto que teve como relator o deputado Hugo Leal, e é mais uma grande conquista da sociedade brasileira. Após a implantação da Lei Seca, a redução do número de mortes e internações em hospitais públicos chegou a 23%, conforme dados do Ministério da Saúde. E você, o que acha da Lei Seca? Sim, que eu acho que melhorou bastante o pessoal quando sai à noite. Às vezes as pessoas acham que a bebida pode não atrapalhar para alguns reflexos, mas o mínimo pode atrapalhar e causar consequências absurdas. Eu acho que é uma conscientização boa para a sociedade e acho que tem que ser seguida. Eu acho correto e funcional, né? Só ver os dados de acordo com o índice de morte diminuindo no trânsito. Alguns estados conseguiram reduções significativas no número de acidentes causados por motoristas embriagados, assim como o Rio de Janeiro, que chegou a reduzir em 32%. Pergunte ao PSC. A Lei Seca foi realmente criada para tirar a curtição dos jovens? De forma nenhuma. Nós do PSC sabemos que diversão e responsabilidade podem seguir o mesmo rumo sem atropelos. E a Lei Seca tem provado isso. Esta iniciativa do PSC mudou hábitos, mas não acabou com a diversão das pessoas. A Lei Seca é uma vitória da vida, da família e de todos nós. Reduzir o número de vítimas no trânsito é um trabalho que só nos gratifica. É importante também manter os veículos em bom estado de conservação, evitando acidentes e preservando a vida e o meio ambiente. A segurança da família tem que vir sempre em primeiro lugar. Em casa, no trabalho, nas escolas, continuaremos na luta por um Brasil mais justo para todos. Trabalho, alimentação saudável, saúde, educação, esporte, segurança, enfim, tudo aquilo que traga mais qualidade de vida para o ser humano. Vida, eu apoio. A Comissão Global para a Segurança no Trânsito da ONU lançou em maio de 2009 um plano de ação para a década 2011-2020. Este plano recomenda aos países membros que tomem medidas imediatas contra a violência no trânsito, uma das principais causas de morte prematura e de ferimentos incapacitantes nos jovens do mundo. A década de ação pela segurança no trânsito começou ontem, dia 11 de maio. O desafio é grande: reduzir em 50% os índices de mortalidade. Uma meta absolutamente possível, desde que haja comprometimento das autoridades. E que a sociedade participe, colaborando com atitudes preventivas e principalmente no acompanhamento das ações. Nós, do PSC, defendemos mais esta iniciativa. Pai. Mãe. Vó. Irmã. Sobrinho. Avô. Filho. Tio. Irmão. Tia. Neto. Prima. Família. PSC, o ser humano em primeiro lugar. Aborto. Este é um tema complicado, com várias opiniões e um debate sempre delicado. Para você que talvez esteja na dúvida sobre o assunto, veja o que acontece quando se faz opção pela vida. Vida, a única opção que vale a pena. A vida é o dom maior.
dádiva que não pode ser retirada sem pensarmos em todas as suas possibilidades. Nós, do PSC, temos compromisso com a vida. A vida em família deve ser cada vez mais valorizada. Não existe paz para uma sociedade sem família. Ela é a base de tudo, de onde advém o amor, a formação, a educação, a boa índole. E valorizar a vida é valorizar também os que mais necessitam, como a melhor idade, os jovens, os portadores de necessidades especiais e os aposentados. Acreditamos sempre que podemos vencer. Basta começar. A hora é agora. As pequenas coisas da vida são as que determinam as grandes. PSC, o ser humano em primeiro lugar. Vida, eu apoio. O futuro está na força da nossa juventude. O PSC acredita e apoia as novas gerações. PSC em ação. Juventude. Nós do PSC temos o olhar sempre voltado para o futuro, mas sem perder de vista as conquistas do passado. Por isso, equilibramos juventude e experiência no nosso partido. É a maturidade e a força da juventude andando lado a lado, em prol da vida. E vida em abundância. E você? Também queremos ouvir suas ideias. Junte-se a nós. Filie-se ao PSC. Para mandar seu recado, ideia, sugestão ou opinião, acesse nosso site www.psc.org.br. Pergunte ao PSC. Hoje vocês falaram de vida, família e o PSC esqueceu do meio ambiente? Claro que não. Estamos atentos ao meio ambiente, à sustentabilidade e à água. Imagine que de toda a água utilizada no mundo, 10% vai para o consumo humano, 20% para o uso industrial e 70% para a agricultura. Em todos estes casos, a água é sempre utilizada para o benefício do ser humano. E o PSC assume a responsabilidade por esta luta. A água é vida. O PSC está e sempre estará atento a este recurso, tão importante para a vida humana. E um país como o Brasil, que possui a Amazônia, não pode perder de vista o seu valor econômico, ecológico e estratégico. Vamos promover a consciência sustentável, separação do lixo, reaproveitamento das águas da chuva e leis que incentivem estas atitudes. Vamos aprovar o Código Florestal e continuar a luta pela causa do meio ambiente. E vamos trabalhar pela educação ambiental nas escolas e por investimentos em empresas responsáveis. Temos o dever de cuidar, preservar e deixar este legado para que gerações futuras tenham qualidade de vida. PSC, o ser humano em primeiro lugar. Vida, eu apoio. Homem, mais. Mulher, mais. Amor, igual. Família. O ser humano em primeiro lugar. Nossa Constituição tem como fundamentos a soberania, a cidadania, a dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa, além do pluralismo político. A tudo isso, o PSC, em sua atuação, adota os princípios cristãos, onde o ser humano está sempre em primeiro lugar. O PSC, Partido Social Cristão, vai continuar em suas lutas, defendendo a vida, o meio ambiente, a família e nosso país, sempre de acordo com a doutrina social cristã que diz: amarás o Senhor Deus de todo o teu coração e ao próximo como a ti mesmo. Boa noite e até a próxima. PSC, o ser humano em primeiro lugar.